Fala galera, estamos ao vivo a partir de agora para você que se liga aqui na Federação Gaúcha de Futebol 7, Atlético Divino e Racing, ao vivaço para você, então te liga, já deixa o teu like e vem junto porque tem bola rolando a partir de agora. Começa as emoções da Série B da Copa da Federação Gaúcha de Futebol 7, Racing e Atlético Divino. Isso é um jogo físico, um jogo muito pegado. Bola na direita agora para a equipe do Racing. Sai jogando mais uma vez agora para fazer o passe. Bola forçada por ali. Acabou ficando com a equipe do Divino. Vai inverter essa bola lá na esquerda. Sai daí do Nicolas. Faz o passe atrás. Ajeitou a casa. Aí o Gil. Inverteu essa bola. O Yuri pegou. Aí o camisa 10, o capitão Yuri. Penteou a bola, fez o passe na frente, segurou na linha do shootout, entregou na direita, Gil, inverteu na esquerda, boa bola para o Atlético Divino, tem entrosamento, bola pelo meio, dominou, segurou essa bola, faz o passe, penteou, segura essa bola mais uma pelo meio. Mas o passe atrás. Aí recomeça, olha o gato ali pelo meio, divide e ganha a equipe do Racing. Aí o Gil, só amaciou, faz o passe atrás. Aí o Cassinho faz o passe ali para a defesa. Aí girou o Thiago. Thiago penteando a bola de perna direita. Isso, passe à frente. Jogão. Passe pro Yuri, pai do gol. Aí chegou e aí a falta. Faltou. Deu para ouvir daqui, né? O estouro do tornozelo ali. Chegou atrasado o jogador da equipe do Racing. É o Renan, mas na hora que ele faz a falta, ele já ergue o braço. Um abraço pra galera. Grande Jefferson, que tá aqui na contenção. Preocupado sempre, nervoso. Pouco sorriso, né? Pouco sorriso, Jefferson. Você que tá precisando de segurança, tá precisando daquela, né? Quer fazer aquela organização, chama a galera lá. O Jefferson coordena o espetáculo. O homem tá em todas, né? Nem precisa divulgar, na real, né? Tá. Qualquer lugar que você vai, estacionar um carro no Beira-Rio, na Arena, você encontra os caras. Olha a chegada, batida na trave! No poste, essa bola, o Thiago bateu. Quase, quase sai o primeiro gol. Pessoal da J Security. Aí saindo com o goleiro do Racing. Bola no alto. Renan penteou de cabeça. Aí tentou o domínio. Na dividida, é a falta marcada. Falta marcada para a equipe do Racing. Falta em cima do Bert, camisa número 22. E agora pode vir o balaço. Alô, galera que está nos assistindo aí. Sempre tem uma boa audiência. Galera da Restinga, galera que nos acompanha aí. Vai deixando teu recado, né? Manda teu recado para a gente aí. Manda teu recadinho pra gente que tá nos acompanhando. Uma falta boa pro Racing. Tá o Renan por ali, o Gavilã. Vamos ver o que vai acontecer. É o Gavilã. É o Gavilã, atenção na perna direita. Pode soltar a bomba. Bateu, estourou em cima da barreira da equipe do Atlético Divino. Aí o Coruja vai fazer lançamento. Aí lançamento do Coruja na área para o Renan, ajeitou de peito, a bola brigada por ali, saiu o goleiro para fazer a defesa. Boa defesa do goleirão aí, o Menezes. Lançamento à frente, aí dividida do Felipe, ela vai ficar para o goleiro da equipe do Racing. Só jogando aqui na esquerda, aí Coruja. Faz o passe o Coruja, o Renan estava deslocado, a bola acabou passando. Você que está nos acompanhando, você que está com a gente ligadinho aqui na Federação Gaúcha de Futebol 7, obrigado. Todo mundo que tá na audiência, te inscreve no canal, deixa aquele like, obrigado. Olha a bola pelo meio, Digão, faz o passe pro Cássio, ela escapou. Faltou a passada do Cássio ali, ela acaba saindo. Vai pro arremesso aí o Coruja, deixa a bola atrás. É pro lançamento o Gavilã. Aí o Thiago de cabeça, tocou no Digão, bola pro Gil. Aí o Yuri fez o passe agora pro Gil, atenção, pintou, bateu. O goleiro faz a defesa no alto com tranquilidade. Só maciou ali o Yuri, goleiro da equipe, o Yuri Rangel, goleiro da equipe do Racing. Lançamento, triscou de cabeça, ficou pro Digão. Aí o Digão agora vai abrir lá no Gil. A Copa da Federação, Gaúcho de Futebol 7 Série B pra você, hein. Direto de Porto Alegre, Complexo Esportivo Soledade. Mais um jogo, segundo jogo dessa manhã, domingão, né? Domingão nublado, tempo fechado, cara feia. Mas o futebol 7 pegando fogo, né? Como sempre. Pra cobrança o Felipe. Lá na direita, faz a cobrança no corredor. Aí o Gil chegou, estourou essa bola lá na lateral. Bola pra equipe do Racing.
Chegamos à marca dos 4 minutos e 30. Na direção de imagens, ele, Carlos Tomás, daqui a pouco, também nos comentários aqui, ele que está se preparando, tomando o seu suquinho natural, a sua batida. Olha a bola para o Yuri, falta no Gil. Aí a cobrança para o Thiago. A bola vai voltar. Matou a jogada ali o Racing. Bola pro Digão. Canhotinho, fez o passe pro Thiago, hein? Olha o Thiago, bateu em cima da marcação. Vem na dividida, ganhou o Digão. Bola pelo meio, não pode se apertar por aí. Passou, vem o Dil, tem o Thiago pelo meio. Renan chegou na dividida. E a bola voltada com o Menezes. Aí segura essa bola agora na defesa. Passe com o Thiago, só amaciou, bola pro Cássio. Yuri, domina o Yuri. Faz o passe aqui na direita. Aí o Digão, bola pro Thiago, virou essa bola pro Dil, olha o Dil, faz o passe na esquerda, agora o Yuri cortou na direita, inverteu o Thiago, agora pode soltar o pancadão, soltou Yuri Rangel, cai no canto esquerdo, fez a famosa ponte, famosa caidinha do lado esquerdo, salvando o goleiro da equipe do Racing. Olha o lançamento na área, Yuri. É, grava esse lance, que é o seguinte, ele não é de perder muitos gols não, né? O Yuri normalmente faz esse tipo de gol, a bola foi por cima. É lançamento e acabou empurrando. Aí o Berti acabou empurrando, fazendo a falta. Grande abraço para Jefferson, nosso segurança. Ele tá nervoso ali. Nervoso. Tá nervoso. Depois eu vou entrevistar o Jefferson. Olha o Dil chegando, a bola bateu no Coruja. Enquanto isso, estava chegando o Divino. Estourou em cima da marcação, bola sobrou pro meio. Cássio, o Renan tirou o rebote. Atenção, ih, rapaz, deu na orelha da criança. A bola ficou com o Renan. Passe curtinho pro Felipe, devolveu pro Renan. Lá na ponta direita. Aí o Renan, inverteu o quadro, bola pro Coruja. Aí o Coruja, abre na ala esquerda. Aí o Bert, devolveu, Coruja. Bom jogo até aqui, hein, de qualidade. Felipe, dá uma cavada pro Yuri na fogueira. Aí o goleirão teve que botar pra rua, né? Chegando a 7 minutos aí no relógio aqui da Federação Gaúcha. Olha o Yuri, ele cortou no X1, bateu! De Yuri pra Yuri. Só que deu Yuri Rangel agora. Bola na direita. Aí o Berti. Aí o Dil foi morder e a bola voltou. Lá na direita. Aí o Gavilã. Ih, o Gavilã agora não deu certo ali o passe, né? Cursor do controle ali não ajudou. Olha a bola pro Yuri. Domina essa bola, camisa 10. Thiago, Dil, domina. Faz o passe atrás agora pro Digão. Aí o Digão tem ela, faz o passe atrás. Bola girando no lado esquerdo. Segurou o Thiago, passe à frente. Passou e a bola ficou pro goleiro. Série B pra você ao vivo, hein? Se ligadinho na Federação Gaúcha de Futebol 7 nesse domingão. Olha o toque do Renan, vem o Bert, saúde. Bola chegou do lado esquerdo, acabou passando. É cobrança. Aí o Yuri agora conseguiu fazer o passe lá do lado esquerdo. Desce a equipe do Atlético Divino. Thiago. O habilidoso Thiago. A mais um espirro, vou descer, hein? Olha essa bola agora pro Dio, foi puxada ali pelo meio. E aí a bola devolvida. Aí a bola pro Coruja. Aí dá uma cavada o Yuri. Pro Renan. Perdão, Coruja fez o passe pro Renan. Bola do Felipe, deixou pro Berti lá na direita. Ala direita do Racing. Felipe domina, perna direita, o pensador do time, foi inverter. Bola agora pro meio, Cássio, bateu a carteira, mas ele conseguiu fazer o passe pro Yuri. Só na bola, roubaram só na bola, ficou pro Renan. Ele é macia, segura na linha do shootout, faz o passe pro Felipe. Pode inverter a quadra, faz o passe pro Bert. Olha o Bert, lançamento, desvio de Gão, ele era no Cássio, na realidade a bola sobrou pra equipe do Divino. O Thiago. Jogo intenso, hein? Jogo nervoso. Bola pro Yuri, voltou, Thiago. Lançamento de cabeça, cortou bem o Racing. Conseguiu pro Renan, ele amacia, faz o passe. A bola voltou, Felipe foi dividir, botou a bola pra rua. Aí o Dio falou alguma coisa. Aí o Dio falou alguma coisa pra arbitragem, tomou cartão. Cobrança feita. Entrou o Joãozinho, camisa número 8. Aí o João. Faz o passe atrás.
Aí o Nicolas fez o passe, a bola pro meio. Aí tentou devolver o Digão, a bola sobrou pro Racing, atenção, batida pra fora! Racing experimentou, né? Divino tá deixando, Racing experimentou de perna direita. Tá 0-0 por aqui. Federação Gaúcha de Futebol 7 Série B pra você ouvir fácil aqui no YouTube. Você não deixou um recadinho pra mim ainda, vocês são malucos, né? Vocês são cruéis, vocês não deixam um recado. Olha a bola na direita, boa bola pro Digão, ele vai encarar no X1, voltou, passa pro Thiago, ele amaciou, bateu em cima da marcação, a bola volta. Aí segura atrás agora pra recomeçar o Nico, bola do lado esquerdo, Joãozinho. Vem o Joãozinho, fez o passe, bola pro Yuri, ele virou, atenção, chegou o Yuri, pro cruzamento, quem vem? Faltou! O Thiago parou, um pouquinho desacelerou, Yuri cruzou um pouquinho mais à frente, a bola acabou passando. Aí o Coruja, bola pro Renan, será que vai virar o Renan? Na briga ganhou o Divino. Aí a bola pro Joãozinho. Aí Joãozinho lá pro Yuri. Segurou o Yuri. Atenção. Vai pentear a criança. Ele dá o tapa. Deixou os dois perdidos. Pega! Gol! Do Divino! Que loucura! O que joga esse Yuri? O pai do gol, ele dá um drible, deixa dois caras se batendo no meio da quadra. O que joga esse Yuri? É algo simplesmente fantástico. Bola na frente, olha o drible curtinho que ele dá, ele ameaça, segura pro meio, vai fazer o drible entre dois jogadores, bate seco no canto direito. 1-0 pro Divino. O que joga esse Yuri? Ô, Carlinhos, o que é isso? É, o Yuri joga demais o camisa número 10 do Atlético Divino, não é à toa que o apelido dele é pai do gol. E tu já tinha avisado, né, Charlie, que podia gravar o lance, que ele acabou isolando a bola, porque ele não é de perder gols, bem pelo contrário, ele é muito artilheiro. E agora fez uma jogada extraordinária lá pela esquerda, deixou dois zagueiros batendo cabeça, driblou. Abriu pro meio e soltou a bomba rasteira, não deu pro Yuri Rangel, goleiro do Racing. Abre o placar Atlético Divino 1-0 contra o Racing na Copa FGF 7 Série B, Charlie. É, meu amigo, tá 1-0 pro Divino na jogadaça do Yuri. Bola pro Thiago, inverte lá pra ele, Yuri domina, bola ficou um pouquinho à frente, na dividida o Gavilã. Aí o Renan tentou chegar, bola atrás pro Nico, voltou, Yuri, olha o tapa pro Thiago, tentou devolver agora, o Thiago tinha que ter pensado um pouquinho mais nele, né? Só que aí é aquela vontade de fazer o time jogar, né? O Thiago é aquele que... Opa, só vamos ver essa roubada do Joãozinho, olha o Yuri! Pega! Gol! Yuri, mais uma vez! Roubadaça do lado esquerdo, Divino foi morder lá no alto. E aí conseguiu a roubada. O cruzamento saiu na medida, Yuri não desperdiçou. Saiu no meio, na cara do gol. Aí ele não perde, não tem o que fazer. Bola no alto. Tá 2-0 Divino. Pai do gol, Yuri. Mais um dele, Carlinhos. Tá aí o gol do cara, mais um. 2-0 por enquanto. É, mas não adianta, né, Thiago? O Atlético Divino procura ele, o jogo é pra ele, pro Yuri, camisa número 10. Num lance anterior, ele havia pifado, o Thiago tava de frente pro gol, mas ele preferiu devolver pro Yuri, foi equivocado, a zaga cortou, mas o Joãozinho recuperou e tocou pro Yuri, que tava muito bem posicionado, completamente livre, o goleiro fora de posição. O Yuri só teve o trabalho de empurrar pro fundo da rede para fazer 2 Atlético Divino, 0 Racing e gol do artilheiro, né, da competição da Série B com 10 gols. Ele entrou nessa rodada, agora vai para 12 gols, artilheiro isolado da Série B. Yuri, camisa número 10 do Atlético Divino, Charlie. É, tá aí. Você pode acompanhar os dados da competição, gente. Tem muita gente que nos assiste e não sabe disso, né? Somente as equipes que meio acabam ali mexendo no nosso site, né? Porque tem uma parte para as equipes fazendo as inscrições, colocar os jogadores, enfim. Mas todos os dados para vocês de tabela, de classificação, de artilheiros, cartões, é, tudo para você tá ali, tá? Tudo que você precisa saber sobre as competições da federação está lá no nosso site, está no site da Federação Gaúcha de Futebol 7, é bem fácil de achar, você pode digitar site Federação Gaúcha de Futebol 7 ou FF, exatamente, pode, como é que é? FGF7.com.br. Exatamente, então você vai ali, clica, fácil de procurar, de achar. Ah, tem o nosso aplicativo também, né, pode baixar para Android e iOS também, né, aplicativo. Só pesquisar lá na loja de aplicativos do seu celular, na App Store ou na Play Store,
Federação Gaúcha Futebol 7 e todas as informações do site também disponível no aplicativo. É a Federação tendo todos os dados ao vivo aí, sendo atualizado no site e no aplicativo. É bom esse Carlinhos, hein? Diz que os caras pagam em dólar aqui, né? Não é fácil. Bom, vamos pro jogo. Recomeça a partida. A bola agora aqui do lado esquerdo, Coruja. Fez o passe. Aí o toque pro meio do Bert. Conseguiu agora. Passe pelo meio ali do Roger. A bola ficou pra equipe do Divino. Aí o Nico abre na direita. Edigão. Olha lá no outro lado. O Roger agora de cabeça tocou. A bola acabou saindo. Tá arrumando a chuteira aqui o jogador do Divino. Cássio. Agora vai pra cobrança. Vai deixando o like aí, vem na inscrição do canal. Recortou o Coruja. Bola voltou pro Thiago. No corpo ele é difícil ali de bater. Aí o toque agora, a bola volta, tocou. Bola pra equipe do Racing. Vai fazer a cobrança lá do lado direito, o Roger. Faz a bola pro Yuri. É o goleiro. Aí ele faz aí o chutão, olha a bola boa pro Bert, lado esquerdo, passou, o Vini tentou o toque de volta, não passou. Bola fica no meio, aí consegue o passe, vem a equipe do Racing, o Renan dividiu, a bola sobrou pro Vini, ele chutou em cima da marcação. É toque de cabeça, vem pro Coruja, inverteu pro Gavilã. Aí o Gavilã pro meio, Renan de cabeça, bola no alto, se estica, cortou o Digão, bola no meio com o Thiago, abre no Cássio, ele devolve. Bola na direita, em cima da linha aqui do lado, para fazer a inversão do jogo. Tá 2-0 no placar, mas o jogo é bom, atenção, olha o Racing, Gavilã! Aí tentou fazer uma altinha ali, né? Aí agora o Yuri na dividida, ganhou bem o Racing. Ai, na hora de encaixar o passe, na hora de mandar a braba, a bola foi. Ela meteu o pé para casa, conhece essa aí, Carlinhos? Na hora, né? Deixa assim. Olha essa bola agora do Thiago, aqui na direita. Aí virou. Lá ele, hein? Bola na esquerda. Aí o Thiago. Mas o passe, a bola ficou. Aí o Bert erra o passe. Bola na esquerda pro Joãozinho, tentou devolver. Aí o Bert. Aí volta pro Joãozinho, estão jogando juntos. Aí sobrou. Bola pra equipe do Divino. Aí segura o Thiago, né? Aquele cara que no futebol 7 é o camisa 10, né? Ele é 6, mas ele é 10, né? Onde ele tá com a bola, ele consegue segurar. Aí o Nico, acha bem o passe pro Yuri. Yuri pra cima da marcação, ganhou bem o Roger. Fazer a cobrança aí. Bola tocada, mais uma do lado esquerdo. Vai amaciar, levou pra pancada! Tocou o Yuri Rangel nessa bola, é canto. Chute de longe. Entrou outro Yuri agora, né? Yuri. Galera chamava de Yuri Louco, né? Não sei se pode, né? Aí a bola agora do Prince voltou no Thiago. É que tem alguns nomes que não tem o que fazer, né? Olha aqui, ó. O HP mandou pra gente. Ó, na torcida pelos amigos do Divino. Grande abraço, Charlie, Carlinhos, os Brabos. Valeu! Grande HP. Tamo junto, meu irmão. Obrigado pelo recado aí, ó. Faça como o HP. Manda. Pedro Ribas, é isso? Grande, Pedrão. Tamo junto, meu irmão. Obrigado aí pelo recadinho. Tá na torcida pelo Divino, tá vencendo aí 2-0. Faz aí como o HP. Manda o teu recado aí pra gente aqui na nossa live. Fez o passo pelo meio. Aí o lançamento. Domínio agora do Vini. Bola pro Renan. Vem o Racing. Nico, na marcação. Jogando essa bola pra fora. Vai o Renan pra cobrança. Cobrou baixo, o Joãozinho cortou. Bola de novo. Olha o lançamento. Bola pro Coruja. Dominou na área. Voltou, vira e bateu. Bola por cima. Aí o lançamento, bola dominada pelo Gavilã, vai conseguir ali o Prince, não chegou, bola pro Vini, faz o passe na direita, bateu cruzado! Defendeu o goleiro da equipe do Divino, no tapa pra salvar! Olha lá o meu goleirão, Pedro Henrique Menezes. Tava metendo um lanche ali, depois eu falo essa resenha aí, depois vou te contar essa resenha do goleirão do Divino. Olha a bola pro meio, de cabeça cortou o Prince, bola voltou pro Coruja, ele faz o cruzamento, Yuri de cabeça pro alto, dividiu o Vini, Renan de cabeça, o goleiro faz a defesa! Usou todo
toda a sua experiência, o Renan ali pra tocar nessa bola. E o goleirão da equipe do Divino fez a defesa. Do Atlético Divino. Olha pro Joãozinho. Faz o lançamento, Coruja adiantou. Aí o Príncipe vai tentar dominar, ela tá viva. Faz o passe direto pro Gavilã. Amacia na direita. Bola pro Roger, faz o passe. Renan virou. É só inverter a quadra, ele demora. Aí bateram a carteira. Vai ficar mais atrás, agora vai ter que tocar essa bola pro goleirão. Abre aqui pro Coruja. Coruja vai ter que ser rápido. Espetou, bola na frente. Lançamento é bom. Lá do outro lado, o Roger pode fazer o passe pro Vini. Se tocar agora, é boa pelo meio. Dá pra chutar, atenção, Vini. Cruzamento. A bola no Yuri. Dava pra arriscar, né? Falta. Falta do Gavilã. E o cartãozinho. E aí é cinco faltas, né? Cinco faltas, né, Carlinhos? Exatamente. Agora com essa falta, estoura aí as faltas da equipe do Racing. Com jogo pela frente ainda, né? Teremos no mínimo mais 5 minutos aí de jogo. E o Racing vai ter que terminar esse primeiro tempo sem fazer falta, se não quiser ter um shootout contra aí pela equipe do Atlético Divino. Tentou passar pelo meio. Aí a bola voltou pro Thiago. Aí o Thiago na direita. Bola pro Yuri Louco. Voltou pro Thiago. Bola pra, ali pro meio. Bateram a carteira. O Roger conseguiu sair. Aí foi pra dividida. Bola acaba saindo. Bola pra equipe do Divino. Ficou sentindo o atleta lá. Lançamento, bola na frente agora pro Yuri, dominou, atenção, pode girar pra cima da marcação, na perna direita, fez o passe pro meio, o pai do gol agora tocou e a bola passou, vem pro Felipe, tem 3 contra 2, aí veio batendo a carteira o Thiago, e aí na dividida da bola sobre pro Nico, ele estoura em cima da marcação, a bola volta pro goleiro, o Racing se definiu um pouquinho mais rápido, vai chegar, hein. E bola na esquerda agora para a equipe do Divino. Fazer a cobrança. 11 horas mais 6 minutos em Porto Alegre. Tempo nublado. Futebol 7 da Federação voando. Cortou a marcação. Mais uma equipe do Racing. Ali o Almir. Entrou camisa 4. Cobrança ali para o Prince. Deixou para o Joãozinho. Aí o Joãozinho tem 2 ali para roubar na dividida. Sobrou para o Yuri. Deixou para o Prince. Ele é macia. E de calcanhar e agora ficou para o Vini. Vem 4 contra 2. Demora para o passe. Bola na direita. Desce agora o Roger. Corta para o meio. Tem 2 na dividida. Conseguiu para o Coruja. O cruzamento. Atenção, tá saindo o gol. Bateu cruzado. Defendeu o goleiro. Pedro Henrique salva a equipe do Divino. É a bola do lado esquerdo. Olha o Coruja. Bateu em cima da marcação do Yuri. Aí o lançamento atrás. Bola pro Renan. Renan agora vai ter que voltar pro Yuri. Yuri Rangel, goleiro. Aí pegou mal, Yuri. Bola acabou saindo. 22 minutos passados no relógio da FGF7. Fazer o lançamento aqui do lado esquerdo. Bola pro Prince. Aí girou, legal, pro Yuri. Marcação do Almir, voltou Yuri no corpo, bola pro Thiago na direita, dominou, agora sim, vem o Yuri, ajeitou, perna direita. Bateu cruzado. Olha o passe curto aí, o Rangel, Yuri Rangel, faz o passe pro Renan. Olha aí, não tem ninguém pro Renan jogar, teve que rifar ali no meio. E agora, se virou o Roger, fez o passe pro Vini. Devolveu, conseguiu agora. O toque na marcação pro Coruja. Olha a bola pro Thiago, hein? Tá sozinho o Thiago. Vai pro enfrentamento, atenção. Renan fechou a porta. O que o Renan joga aí, hein? Olha. Aí o Vini faz o passe. Vini, isso agora pro Felipe. Inverte a quadra, Coruja. Domina. Aí a bola pro Felipe. Vamos bater a carteira, não. Fez o passe na direita, chegou pro cruzamento. Aí lembrou aqueles jogos do Nintendo, né? O cara dá o carrinho pra fazer o chute, lembra? Isso não é do teu tempo, né? Eu sou de 1989, esse velhinho aqui. Esse velhinho. Quanto? 2001. Meu Deus do céu. 2001 já tava... Bom, deixa assim. Bola pelo meio, passe errado. Ficou agora pro Thiago, atenção, hein? Boa bola pro Prince, atenção, se toca pro Yuri, bateu e pega! Gol!
Atlético Divino! Prince é o nome dele, achei que ele ia tocar pro Yuri, fiquei na dúvida até o último momento. Passe errado no meio da linha do shootout, uma bola dividida ficou no Thiago. O Thiago faz o passe pro Prince, era só sair um dois na cara e o Prince só tocou do lado direito para fazer o 3-0. Mais um no placar no finalzinho do primeiro tempo. Vantagem boa do Atlético Divino aí, Carlinhos. É, abre 3 de vantagem agora no placar Atlético Divino com o Prince, camisa número 16. Na roubada de bola, na saída da equipe do Racing, o Atlético Divino armou um ataque velocidade. A bola lançada para o Prince, ele tinha a opção do Yuri pela direita, livre de marcação, mas ele foi para individual. Ele também é artilheiro, empurrou para o fundo da rede para fazer 3-0 Atlético Divino contra o Racing, Charlie. 3-0. Já deixou o like aí, já espalhou para a galera nossa live. Vem junto. Bola agora pelo lado esquerdo. Vai saindo, bola aqui na esquerda pro goleiro Yuri. Fez o passe direto pro Joãozinho, né? Vamos chegando a 26. Tivemos tempo técnico, eu não lembro, hein? Acho que não, né? Acho que não. É. Foi só pra atendimento, né? Pelo que eu me lembro. Bola na esquerda lá pro Yuri. Tem o pai do gol pelo meio, de Yuri pra Yuri, ó. Tabelinha, só que foi no peito do Vinícius. Aí o Renan girou legal. Saiu o Renan, tem o Coruja pelo meio. Fez o passe, agora é carregar. Fez o passe de primeira na esquerda. Tentou o Joãozinho com o braço nas costas e a bola acaba saindo. Vai pra cobrança aí o Racing. É o Bittencourt, botou essa bola no meio ali, não deu. Ficou agora o Prince, ele e o Yuri. Agora foi pro Yuri, atenção, na perna direita, tentou devolver, o Almir fechou. Bola do Coruja pro Renan. Aí a bola pelo meio. Aí o toque agora, mais um aqui do lado esquerdo pro Coruja. Tentou forçar, a bola vai lá do outro lado pro Felipe. Quando ergue o braço, arbitragem. Termina a primeira etapa. 3-0 pro Divino. É o seguinte, deixa eu dar um recadinho legal pra galera antes do nosso intervalo, antes de a gente dar aquela paradinha pra água, porque é o seguinte, ó, quero te dar um recado super especial pra ti que tem que fazer uma manutenção em casa, né, velho? Porque às vezes tu tem que ir lá, né, dar uma arrumada naquela tua grama, às vezes tu tem que fazer aquela piscina, né, dar uma melhorada ali em volta da piscina pra galera curtir no final de semana, e a Loja da Grama é o teu lugar especial, tá? Na Loja da Grama você pode fazer, tá? Você pode fazer aquele arremate em volta da piscina, você pode fazer um campinho lá pro seu filho brincar, você pode deixar a pracinha daquele, naquele estilo, você pode arrumar o seu pátio aí pra aquele churrasco da galera e me convidar, né? Também pode convidar a galera aqui da federação, não tem problema nenhum, tá? Então chega junto na grama sintética da Loja da Grama, não desbota, proteção de raios UV, proteção antifungos, não acumula água, ambientes internos e externos, tá bom? Então não esquece de seguir a galera lá no @ Loja da Grama, tá bom? Loja da Grama, a gente volta já já.
Fala galera, voltamos para a segunda etapa. Autoriza, a arbitragem começou. Bola rolando para a segunda etapa. Aí já sai a equipe do Racing agora trocando passes. Bola para o Renan. Renan faz o passe na direita para o Coruja. Aí o Coruja vai deixar atrás. Aí para o goleirão. Trocamos o goleirão do Racing. De cabeça agora o corte. Bola voltou para o Bittencourt. Atenção. Bateu cruzado. Boa defesa ali do goleirão. Bola na direita. Fez o passe ali. Quem entrou foi o Iago no Divino. Camisa 5. Bola pro Gil. Aí o Gil tentou o passe. A bola tocou na marcação. Ficou pro Renan. Ele inverte a quadra. Bola pro Coruja. De cabeça pro Felipe. Perdeu. Bola pro Iago. Atenção, Yuri. Vai fazer o passe. E a bola tocou na marcação. Ficou pro Almir. Atenção. Arrastou pelo meio. Dá pra chutar daí. Encarou. Bateu. Não pegou bem. Na bola pro Iago. Lançamento, boa bola, o domínio é bom, atenção pro Príncipe pra fazer, pega! Gol! Do Atlético Divino! Lançamento Taleco, ele só cruzou, o Príncipe estava chegando, estacionando o carro na hora do show, chegou e só conferiu pro fundo da rede, o segundo! É o segundo do Prince na partida, era só o cruzamento, domínio já pro meio. Prince, que qualidade, botou no canto esquerdo do goleiro, saiu para abraço. 4-0, Carlinhos. É, e logo a um minuto da segunda etapa, amplia no placar mais uma vez o Atlético Divino. E mais uma vez, gol do Prince, o segundo dele na manhã de domingo. O lançamento que veio, a bola dominada lá pela direita. Ele viu o Prince no meio, tocou para ele, o Prince... De primeira, soltou a bomba, sem chances de defesa, para fazer Atlético Divino 4-0 contra o Racing, Charlie. Isso aí, né? 4-0. Bola agora pro goleirão da equipe do Racing. Bola pro Felipe. Dominou ao lado esquerdo, Iago vai fechar a porta. A bola acaba saindo. Bola atrás agora pro Joãozinho. Bola por dentro agora no Taleco. Devolveu. Bola apertada. Vai voltar lá do lado direito. Aproveitar esse comecinho de segunda etapa para avisar a galera. Ih, rapaz, olha o goleiro, saiu mal. Bola pro Almir, deixou atrás o passe errado. E agora o Prince. Tem a bola pelo meio. Na perna direita. Inverte aqui pro Yuri. Domina o Yuri. Vai tentar pra cima da marcação. Fechou o Vini. Legal. Bola pro Coruja. Bateram a carteira do Coruja. E aí passa o Prince por dois. Segura. Bola pelo meio. Dividida. Bola vai sair lá no outro lado. E o Gil, inverteu. Bola lá pro Iago. Vem o Yuri pelo meio. É muita qualidade dessa equipe. Consegue devolver. O Renan agora fechou. Aí o Renan deixou na esquerda. Bola pro Felipe. Tá sozinho, bateu! Bola triscou a trave esquerda. Quase, quase. Chutaço no lado esquerdo ali da equipe do Racing com o Felipe. Aí que te mandou um abraço aí, ô Carlinhos, ó. Conhece Vinícius Ribeiro? Homem das bikes. Das bikes inexplicáveis. Grande Vino. Ah, ele fez a cirurgia. Achei que era Godot. Olha, a bola voltou ali pro meio. Atenção, sobrou pra equipe do Divino. Vai arrastando ali o Prince. Segura essa bola. O Almir na marcação. Bola errada agora. Vini ficou. Faz o passe. Mais atrás agora pro Renan. Vai devolver. Abraço pro Vino, então, que tá nos acompanhando. Olha ali, o goleiro saiu dividindo, a bola foi na trave, voltou pro Yuri. Atenção pra fazer, deixou o goleiro deitado, pega! Gol! Do Atlético Divino, Yuri, o artilheiro da competição, não perde. 5-0 no placar, o goleirão foi sair, chutou em cima da marcação. Ela pega na trave, aí o Prince domina até a chegada do Yuri. Ele domina, desacelera, deixa no chão o goleiro e solta a pancada no meio do gol para fazer 5-0. É o Divino metendo 5-0 no Racing aí, Carlinhos. É, faz mais um, abre 5 de vantagem agora o Divino no placar. De novo com ele, hat-trick
do Yuri, camisa número 10. Primeiro, eu saí de bola errada do goleiro, pegou no jogador do Divino e explodiu no travessão. No rebote ficou pro Prince e ele escorou pro Yuri que vinha de trás. O Yuri, livre de marcação, dominou. E aí ele é uma geladeira, ele é frio, ele é gelado. Ele dribla o goleiro com o goleiro no chão. Ele empurra pro fundo da rede. Atlético Divino 5, Racing 0, Charlie. 5-0. Olha aí, ó. O Vino tá mandando ali, ó. Até o final. Olha só, vamos ver a chegada do Racing. Atenção, Almir, na hora da definição, bateram a carteira dele. A bola voltou pro Renan. Mas o cara vai fazer um comentário, tem que ter que cuidar, porque a bola tá sempre no ataque. Olha o Almir pra fazer. Na trave! Pingou na trave essa bola, falta de sorte. É canto bola pro Racing. O Vino tá falando que até o final do semestre vai a bike. Ah, vai comprar uma bicicleta nova. Então tá aí a informação aí, o Vino vai comprar uma bike. Aí toca de cabelo, não, Vino, não duvido, Tito, vai fazer esse bike aí. Vai fazer essa bike, vou dar pro Carlinhos narrar. Aí quando for, o Carlinhos vai narrar o lance e vou parar aqui. Pega! Olha essa bola agora, mas eu não tô duvidando, tô falando sério. Olha a chegada, que defesaça do goleiro! Foi na gava agora, dá um tapa ao meu goleirão pra salvar o Divino! É quando o Racing chega pra fazer o gol, tem o goleirão ali pra ajudar, né? Que defesaça do goleiro. Ficou sentindo ali, né? Olha a bola errada, a bola pro Yuri. Aí teve a falta. Cartão amarelo pro João e pro Renan. Aí o cartão para os dois, João e para o Renan, do equipe do Racing. Aí o lançamento, bola na frente para o Prince. Vai sobrar para o Vini. Entortou a marcação, não. Aí o Prince rouba. Faz o passe atrás para o Iago. Aí ele chuta. A bola vai direto para o gol da equipe do Racing. Aí o lançamento. Bola direto para a equipe do Atlético Divino. Sobrou para o Yuri, ele matou, deixou a marcação, bateu com desvio, pega! Gol! Yuri, o pai do gol mais uma vez. Dominou de perna direita, a bola tem um leve desvio ainda para matar o goleiro. Vai para o fundo da rede para fazer o sexto e o hat-trick dele. Yuri, o pai do gol. É o quarto já. É o quarto gol do Yuri. É porque é fácil perder as contas com esse grande jogador Yuri. Tá na gava, hein? Que isso? 6-0, Carlinhos. É, o pai do gol não tem esse apelido à toa, né, Charlie? 4 gols na manhã de hoje. Artilheiro isolado da competição. 9 gols à frente do vice-artilheiro. É o Yuri, o pai do gol, fazendo mais um gol. E artilheiro também tem sorte, né, Thiago? Ele chutou, a bola desviou, matou completamente o goleirão, foi morrer na gaveta. Gol do Yuri, Atlético Divino 6, Racing 0, Thiago. Cartão pro Taleco ali, porque bateu com a mão na bola. Entrou o Thiago, camisa meia dúzia. Vai ter essa cobrança agora do lado esquerdo. Meu Racing agora para fazer a cobrança. Para a cobrança agora o Racing. Atenção. Aí a bola para o Coruja no meio. Bateu. Aí a bola pegou no Cássio. Voltou. Aí na dividida deu aqui para o Atlético Divino com o Iago. Bola para o Dio. Atenção. Passe na hora. O goleiro faz a defesa. Intervenção muito importante do goleirão da equipe do Racing. Bola pro Bert, chutou em cima da marcação, a bola acaba saindo. Mais uma bola para a equipe do Racing. E a bola do outro lado, faz o passe ali para devolver o Guilherme Bittencourt. Bola pro Coruja.
Aí o cruzamento, no tiro de cabeça, bola por cima. Bola pro Gil. Lançamento. Aí o corte. Bola na direita pro Thiago. Thiago faz o passe. Vem pra cima da marcação, entregou essa bola na direita. Sai ali pelo meio, devolve. Arruma a casa o Thiago. Aí o Thiago faz o passe agora na direita. Devolvida a bola. Vai agora pro lançamento lá o Thiago. Inverteu a bola pro Dio. Vamos chegando aos 10 minutos da segunda etapa. 10 minutos do segundo tempo, 6-0 pro Divino. E o Thiago faz o passe agora pro Cássio. Pro Iago, perdão. Bola na esquerda agora pro Cássio. Agora sim. Bola pro Prince. Fez ali o balão com o Thiago. Não deu. Deu o desarme do Bert. Tá tentando chegar. O Thiago fecha a porta. E aí o Thiago deixa o braço. Tomou o cartão, Thiago. Camisa... meia dúzia. Aí a bola voltando do lado esquerdo. Aí o Coruja. Inverteu essa bola na direita. Aí o lançamento. Ficou essa bola na dividida. Ganhou o Vini. Rasgou essa bola aí. A equipe do Atlético de Vira. Aí o lançamento, bola de cabeça ali, toque na direita. Bola pro Prince, voltou. O Jared tá perguntando aqui se tem um time da Zona Sul do campeonato. O Atlético Divino, se não me engano, Restinga, né? Além dos, de outros, a gente pode relembrar daqui a pouco. Olha ali o Yuri, atenção sempre no perigo. Agora fez o passe errado, aí o Coruja fechou. Bola acaba saindo, bola pra equipe do Atlético Divino. 12 minutos de partida. A bola agora pro Renan. Aí o Renan devolve o passe. Conseguiu devolver na esquerda. Vai ajeitando a equipe do Racing. Fez o passe, Renan no corpo, deixou passar pro Coruja. Cruzamento, atenção pra fazer, pra fora! Tava de cara pro gol agora, pra fazer. De perna direita, o Roger desperdiçou a oportunidade. Quando tá um jogo com muita diferença, não pode perder esse tipo de gol, né? Aí o Gil, lançamento lá na frente, ó, pro domínio. Matou por ali pra jogar. Aí consegue ali o passe o Mike, pelo meio de gão. Gil, tem o Yuri, meio da quadra, faz o passe na esquerda. Digão, girou o Mike, perdeu. Bateram a carteira, Coruja. Inverteu a bola pro Renan. Aí o Renan tentou o cruzamento, a bola pegou na marcação. Yuri, pai do gol, agora sai de trás, dá uma cavadinha pro meio, Digão. Ele faz o drible pro meio da quadra, abre pro Yuri. Atenção, tem o Mike pelo meio, se preferir. Chegou, pisou na bola, olhou, Digão pelo meio, bateu, a bola sobrou no Mike, pega! Gol do Atlético Divino! Tá lá, a bola sobrou no pé dele. Só pra encostar pro fundo da rede. Mike é o nome dele. Tá ali na cara do gol, né? Mais quinta oportunidade que colocar pra dentro. Tá dentro do gol. Não dá pra se enrolar, né? A bola foi pro fundo do gol, tá lá. 7-0 no placar aí, Carlinhos. É, abre 7-0 no placar agora. A equipe do Atlético Divino com o Mike, camisa número 82. Na jogada do Yuri, lá pela direita, ele escorou para trás, o chute, o goleiro fez grande defesa, mas aí ele teve azar porque o Mike estava livre, a bola sobrou no pé dele, e aí com o goleiro deitado, olha a batida, gol do Atlético Divino, não para a máquina de fazer gols. Uma bola no meio da quadra, uma bomba. Olha só a bola da direita, ó. Aí segura, espera, faz o passe pro meio, até chegar no dia, ele domina, olha o goleirão e solta a bomba do lado esquerdo. 8-0 no placar aí, Carlinhos. Termina um gol agora, por favor, né?
Se o Atlético Divino deixar, eu termino de comentar, né, Charlie? Mais um gol que não deu nem tempo de comentar. E o Atlético Divino já faz o 8-0 com o Dil, camisa número 7. Ele ajeitou do meio da quadra, soltou a bomba, golaço. Atlético Divino 8, Racing 0, Charlie. Bola pro Yuri. Bola do Dil. Inverteu a jogada. Vai ganhar pro Divino. Aí tentou no corpo, perdeu pro Iago. Bola pro Yuri, cruzamento, Mike! Pega! Gol! Do Atlético Divino de novo na boca do gol. Tava ali o Mike pra fazer. Cruzamento da direita, ele tava ali sozinho, só cutucou pro fundo da rede. Faz mais um, 9. São 9. 9 gols do Atlético Divino. Mike, o nome dele tá lá. 9-0. Carlinhos novamente. É mais um gol do Atlético Divino. Mais um gol dele, Mike. Na jogada lá pela direita do Yuri. Ele tocou pro meio. O Mike tava aparecendo ali livre de marcação. Ele só teve o trabalho de empurrar pro fundo da rede. E aos 16 minutos. O Atlético Divino faz 9-0 contra o Racing, Charlie. Agora pedido de tempo. Vamos parar aqui também para tomar aquela aguinha. Daqui a pouco voltamos aí com o restante da partida. Um abraço para a galera que está nos acompanhando. Voltamos para o jogo. 9-0 para a equipe do Atlético Divino. Mandar um abraço aqui para o Guilherme Oliveira. Mandando um abraço para a galera aí, Guilherme. Aí veio para a roubada ali a equipe do Racing. A bola acabou saindo. Bola pelo meio. Aí o Cássio. Tem a bola na esquerda agora. Aí o Dil. Bola desviada na frente, conseguiu passar, atenção para fazer, deixou o goleiro deitado, não! Salva o goleiro! Defesaça agora do Vitor para salvar. Desvio ali com o zagueirão e a bola não entrou. Aí o passe agora pro meio ali com o Racing, abre na direita. E o Coruja. Aí volta pro Vitor. Abre na esquerda. Vai tentar sair. Bola pelo lado esquerdo, virou. Aí a bola com o Renan. Aí o Renan, deixou. Aí a bola na esquerda, segurou. Devolve. Bola pro Renan. Aí o Gavilã. Sai o Gavilã, chute cruzado, o goleiro faz a defesa. É bola pro Taleco, saiu da marcação. Aí a bola chegou na dividida, botou a bola pra fora. Aí a bola pelo meio, Renan, deixou na direita. Aí a bola pro Coruja. Pro Gavilã, bola na esquerda. Digão, chegou antes. Foi passar e o Vinícius tocou essa bola pra fora. Dezenove minutos passados no relógio. Aí o Dil escapou, rapaz, a bola dele veio pro Coruja, ele entregou pro Renan, de novo pro Coruja, bola pelo alto. Aí o Cássio tava ali, né? Aí enfim, dominou tranquilamente, segura, na frente da área, faz o passe pra saída agora, vai ajeitando essa bola na frente da área, pra tocar por ali o Iago. Iago na direita, Digão tentou dar a caneta, fecharam. A bola pro meio com o Dil. A Solada voltou na direita.
Finalzinho de partida para você. Daqui a pouco tem a última partida transmitida aí ao vivaço para você nesse domingo. A bola pro Coruja na roubada de bola no meio. Tentou devolver, a bola bateu no Digão. Vai tentar girar. Aí chegou, olha a bola que vai sobrar pro Renan. Pega! Gol! Do Racing! Renan, na bravura, na força, foi lá e se jogou na bola, viu que dava! Uma bola que ficou penteada ali na frente, Digão não conseguia dominar. E aí a bola acabou sobrando pro Renan, ele se atira na bola antes do goleiro. 9-1 no placar aí, Carlinhos. É, ficaram discutindo ali o jogador do Atlético Divino, porque na saída de bola errada o Racing roubou, a bola sobrou pro Renan Rodrigo, ele se atirou, chegou antes do goleiro do Atlético Divino, vai empurrar pro fundo da rede, desconta no placar agora o Racing, Racing 1, Atlético Divino 9, Charlie. Ela perdeu um gol agora, a equipe do Atlético Divino, que eu vou te contar um negócio. Até o banco ficou rindo agora aqui. Aí a bola acabou sobrando pro Mike, atenção pra fazer, saiu o Vitor! Pra fazer a defesa. Aí a bola foi depois batendo o Mike e ainda acabou saindo. Bola na direita agora pro Renan, no corpo agora o João roubou. Aí na bola, aí de novo, dividida do Roger. Tenta, passou ali, bola do Taleco, bateu, Vitor! Aí a falta. Cinco faltas aí estouradas para a equipe do Atlético Divino. Qualquer falta a partir de agora. Aí o Roger faz o passe para o Gavilã. É a marcação do João. Tentou deixar o toque, mas está cansado para ali. A bola acabou passando. Cássio, Mike, 2-1. Em ele o Taleco. Passou o Mike. Atenção de viagem. Tirou o goleiro. Pega! Gol! Mike! Deixou o goleiro deitado e botou para o fundo da rede, 10-1 no placar, vamos comigo no replay. Uma bola que foi atirada ali para o Mike, ficou 2-1 contra o Renan, ficou fácil, olha só, ele penteou, levou para ele, como todo atacante, deixou o goleiro estirado no tapetinho e fez o gol. 10-1 no placar, alô Carlinhos, 11 gols nessa partida. É, 11 gols, faz mais um agora a equipe do Atlético Divino com o Mike, terceiro dele, hat-trick, mais um pelo lado do Atlético Divino, o Yuri tem 4 gols, o Mike 3. A jogada começou com ele aqui do campo de defesa, ele foi levando, foi na individual, ganhou do Renan, driblou o goleiro, um golaço, Mike faz 10, Divino 1, Racing, Charlie. É, rapaz, tá 10-1 o jogo. Chegando a 23 minutos de partida. Faz o passe na direita. Bola pro Prince. Virou do lado esquerdo. Bola pro Cássio. Aí ele ameaça, segura essa bola no meio de quadra. Faz o passe na frente, João. Mão dominado pelo Prince. Saiu o Cássio. Vem o Renan tentando roubar. Faz o passe curtinho na briga. A bola acaba saindo. Tiro de canto para a equipe do Atlético Divino fazer a cobrança. Lado esquerdo. Tá quase acabando. Levantou de peito ali, bem. Para tirar o Renan. Só que o rebote! Aí o Prince agora e o banco reclamou, né? Não gostou da pegada. Aí o lançamento lá no fundo de quadra. Dominou o Iago. Domina com qualidade. Faz o passe. Bola no. Atenção, bateu cruzado, o goleiro soltou, pegou de novo. Bola bateu no Prince e voltou pro goleirão Vitor. Vai sair aqui do lado direito. Bola pro Almir. Faz o passe, saiu legal, bola pro Vini. Aí o meio pro Renan. Renan não tem quem pra quem passar, deixou pro Coruja. Ele inverte a quadra. Aqui no Tobias, o Almir, pra saída. Aí faz o passe mais atrás. É bola atrás ali pro Vitor. É o passe curtinho ali com o Coruja. Finalzinho de partida, galera. Já deixa teu like, te inscreve no canal. Olha o domínio do Gavilã lá na frente. Ele vai pra cima da marcação do Iago. Segura na perna direita. Cruzamento. A bola bate no Joãozinho. Fica. E aí o passe agora pelo meio. Bola pro Prince. Tentou o drible. O Renan fechou. Não houve nada. Bola que sobra a equipe do Racing. Bola pro Coruja. Bola no meio. Tentou devolver. A bola bateu no peito do Vini.
Manda pelo meio, agora o Prince voltou. Já faz aquele tempinho aqui a equipe do Atlético Divino. Aí o Digão, lançamento. Aí o Tobias toca de cabeça. Bola que vai acabar saindo. Olha o lançamento pro João. Ele deixa ali pro Prince. Atenção, bateu em cima do goleiro. Aí o Cássio ganhou. Voltou essa bola pro goleiro. Olha o goleirão. Que isso, hein? O banco vai à loucura. O banco vai à loucura com o goleiro. Que isso? É a bola na frente. Aí o Digão. Aí domina. A perna esquerda. Passamos já dos 25. Mais 30 segundos para terminar. Bola mais uma vez aqui do lado esquerdo. Aí o Cássio. Puxa a bola agora pro Joãozinho. Vai inverter a bola. Lado esquerdo pro Prince. Aí a bola pelo meio, sobrou pro João. Toquinho na frente, a falta. Falta do Tobias ali, o Almir. Tobias puxou o Prince. Faltinha boa para terminar. Vitória da equipe do Atlético Divino por 10 a 1 em cima do Racing. A gente volta já já. Desculpa, gente, eu dei risada. Que o banco de reservas do Atlético Divino é uma coisa absurda aqui, porque essa chapada do Prince. Bola foi pro alto aí, perdão aí a galera. Valeu, gente. A gente volta já já.